O governo do Maranhão está trazendo avanços inéditos para Lago da Pedra. Com mais asfalto, ruas e avenidas da cidade e a estrada que liga o Lago da Pedra à Lagoa Grande ganharam asfalto novo. A construção do Hospital Regional está em ritmo acelerado. Serão 50 leitos e 3 centros cirúrgicos. E uma nova ambulância já atende o município. Lago da Pedra ganhou 2 escolas dignas e o Bolsa Escola beneficiou milhares de alunos. E a cidade agora tem seu primeiro restaurante popular. Tem obra em todo canto, tem obra em todo lugar.